Olha, morador de Sorocaba, criança ainda, hein? Ele tá no México, né? Fazendo quarentena para participar de mais um torneio, sabe do quê? Jiu-jitsu, representando o país nos Estados Unidos. O Raí Bertolazzo, 11 anos, tá se destacando no esporte. Ele já foi campeão, só para você ter uma ideia, campeão brasileiro, sul-americano, duas vezes em duas federações diferentes. O garoto, menino ainda, tem 5 cinturões, 2 deles conquistados no exterior. Vamos ver. Campeão brasileiro e campeão sul-americano duas vezes em federações diferentes, 5 cinturões, 2 deles conquistados em competições internacionais. É até difícil acreditar que todas essas conquistas são de um lutador de jiu-jitsu de apenas 11 anos de idade. E deve vir mais para conta, o menino Raí Bertolazzo, de Sorocaba, está hoje passando uns dias no México, uma parada obrigatória para um campeonato muito importante. Eu vim aqui para o México, que eu estou fazendo a quarentena para mim poder lutar nos Estados Unidos. Que eu vim aqui com o objetivo de lutar o Punk Kids, que eu vou fazer 3 ou 4 lutas. Assim como em todas as viagens, o atleta de destaque mundial não está sozinho. Na companhia do pai, aproveita a quarentena antes de seguir viagem para treinar e vencer as 4 lutas decisivas para conquistar mais um título. Mas ele está treinando de manhã, de tarde e de noite. E a gente tem que manter esse treino dele em alto nível, porque a competição lá vai ser em altíssimo nível também. Então, se deixar ele desacelerar um pouquinho aqui, vai fazer diferença na competição lá. É claro que o pai não deixaria o filho sozinho, principalmente em momentos como esse. É um dos grandes incentivadores do pequeno Raí, que se apaixonou pela luta aos 3 anos de idade, ao ver o pai treinando. Aos 8 anos, começou a treinar sério. Um ano depois, já vencia lutas. Pra mim, bate uma ansiedade que eu não imaginava que eu comecei a treinar jiu-jitsu pra lutar fora. E eu já lutei já uma vez, que eu lutei o Naga. E agora que eu tô vindo de novo, bate uma ansiedade sim. Meu pai me ajuda muito. Raí Bertolazzo é o único brasileiro a disputar na categoria dele, de até 41 quilos, o Punk Kids. Competição organizada pela maior federação de jiu-jitsu do mundo, que será realizada nos dias 24 e 25 de julho, lá na Flórida. Para chegar nesse nível, o pequeno lutador de grandes títulos contou também com a ajuda de uma pessoa muito importante, que hoje não está tão perto, mas sempre esteve presente em meio a uma rotina intensa de treinos, fisioterapias, dietas, lutas, derrotas e vitórias, o professor Anthony. Aí começou a treinar com nós aqui em 2019. Ele já veio de outra equipe, né? Ele viu que ele tinha que mudar o treino dele e se esforçar mais. Porque aconteceu isso devido ao sucesso dele, devido ao esforço dele. Ele é um menino muito humilde, foi bem perseverante ele, insistiu, persistiu. Aí ia, apanhava, tomava a massa e continuou. Hoje é esse sucesso que ele está aí. Graças ao esforço dele. Para ir tão longe em tão pouco tempo, foram e são horas e horas de treino, de segunda a sábado, o que também requer bastante trabalho para o professor muito bem reconhecido. Já conheço ele já faz 2 anos. E ele teve uma grande influência no meu jiu-jitsu. Com os treinos e tudo, todo dia eu vejo ele lá no Brasil. Todo dia. E eu gosto muito disso. A academia me deixa feliz só de eu estar no tatame. E traz uma disciplina o jiu-jitsu. Eu gosto muito disso. E se por um lado transborda a gratidão, por outro, muito orgulho, incentivo e torcida. É uma realização pessoal. Graças a você, ó, tô tendo essa oportunidade de estar dando entrevista, sendo reconhecido, né? Para mim, sem palavras, eu falo para ele, pô, você... E eu sempre procuro tratar todo mundo igual. Não é porque ele é assim que eu estou diferente, aqui tem vários assim. Então, eu sempre procuro, né, tratar todo mundo igual para que não fique isso e que ele sirva de exemplo para os outros.